Olha só, eu estou no lugar que é a Praça da República, em Paris. Olha só, eu vou mostrar para vocês a praça, vou fazer o 360 para vocês verem onde eu estou. Olha só, eu tenho muita gente assim totalmente diferente, que não tem aquela coroa assim, gente. Aí no Brasil tem o racismo, você é pobre, você é rico, aqui o racismo é diferente, o racismo aqui é condenado mesmo, racismo, pedofilia, essas coisas todas, proibido. No Brasil, a gente, aqui, por exemplo, eu estou num lugar onde não tem ninguém que vai vir me atacar, me roubar, nem nada. Praça da República, vocês veem assim, ó, estou fazendo 369, vou contornar para vocês assim, ó, na República, Praça da República, daqui, ó. O céu, me parece. O Brasil acordou, o Brasil vai acordar. Mais ainda, o Brasil vai acordar todos os dias às 6 horas, às 7 horas. Tá vindo um cara com a bandeira do Brasil lá, olha, o chapéu e a bandeira do Brasil. Eu vou dar uma assoviada para chamá-lo. Não, ele está muito longe, não vai ouvir não, mas o cara tá assim, olha. Eu vou até, vou assim, correr atrás dele para vocês verem. Eu não tô mentindo não, olha assim. Eu vou lá perguntar para ele uma coisa. Brasil! Ô Brasil! Ô Brasil! Ô! Ô! Monsieur? Brasil? Eu não falei não! Não? Falei para português? Não? Aí, nem fala português. O cara defendendo o Brasil não fala português. Deixa pra lá. É. As coisas. Sabe viver, presta atenção. É, as coisas. Tem tudo, né, cara? Olha só. O ruim valeu a pena. Eu, cara, não entendeu nada. Enfim, Brasil. Aí, a polícia tá vindo. A polícia vai passar de bicicleta. A polícia de bicicleta. Aí, as polícias são civilizadas. Elas são formadas, não são formadas assim, tapa, não. Tem que ter um nível de estudo para ser polícia. Não é todo mundo. Você passa exame psicológico para saber se você tem capacidade de ser policial. Entendeu? Então, claro, vou voltar no outro lugar onde eu estava. O sinal, bicicleta. Vocês podem ver, tem um desenho, tá vendo? Eu corria também com essa cara, babaca de cara. Fala francês, só que tem uma coisa, defendendo o Brasil sem falar português, aí, presta atenção. E a gente no Brasil, assim, todo mundo correndo atrás, o cara defendendo o Brasil, nem fala português, aí, presta atenção. Perguntei pra ele se ele falava português e francês, não falou porra nenhuma. O problema dele. Aquelas coisas, quer saber viver. Olha só, eu vou voltar a falar pra vocês, o povo acordou aí, ó. Acordaram, mas eu tô super feliz que o povo tenha acordado. Tá vendo? Eu tô num lugar, não tem ninguém que vem me agredir aqui, assim. Eu tô, não tem neuro de violência nenhuma. O Brasil acordou. Nós vamos conseguir chegar lá. O povo na rua. Tá vindo um caminhão para vocês verem o urbanismo. O caminhão tá lavando a praça. Presta atenção, os caras ganham super salário, os caras que trabalham nesse caminhão. Tá vendo? Olha aí, ó. Isso aí faz parte da urbanização, civismo. Dorsal aqui não tem lugar de país que é meio abandonado, mas é muito longe de ser abandonado, sujo como o Rio de Janeiro ou outras cidades do Brasil. Isso falta de civismo. O povo também está muito mal educado. Ainda bem que se resolveram atacar o governo. Precisamos de correr atrás. Brasil, todo mundo na rua. Por favor, gente, acorda, acorda, gente, acorda. O Brasil precisa evoluir, o Brasil está evoluindo, o Brasil está renascendo. O Brasil está sacudindo a poeira e a gente vai levantar, a gente vai sacudir aquela vulcão de poeira, mas a gente vai mandar aquele todos políticos para puta que pariu, eles vão ter que sair fora mesmo, entendeu? Então eu estou assim, fazendo isso porque é muito importante vocês saberem que, pô, aqui...
primeiro mundo. Primeiro mundo. Eu tô dando umas viradas assim rápidas, mas eu tô assim. Tão entusiasmado com a revolta do povo brasileiro, que a gente tem que correr atrás. A gente não pode ficar parado assim de bobeira esperando. Não pode, não pode. A gente tem que sair na rua. Vamos todo mundo pra rua, gente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, moçada. Vamos lá levantar a poeira, sair fora, botar eles na prisão. Assim, tem que prendê-los mesmo, entendeu? Prendê-los mesmo. Porque é muito chato. Se fica assim, eu tô feliz ao mesmo tempo saber que o povo acordou. A nossa situação só vai melhorar. Só vai melhorar. Vou terminar aqui pro céu, mas ô moçada, vamos todo mundo aí pra rua. Vamos todo mundo sair assim numa de. Demolir esse governo. A gente não pode deixar o governo levar coisa assim, não. É muito importante para a nossa nação. Presta atenção,